São 9h42, dia 24. Hoje nós vamos até a base do vulcão Cerro Toco. 1 hora daqui até lá o trajeto. Então tem muita coisa ainda para ver por aí. Simbora? Caminho aqui do vulcão Cerro Toco, a gente consegue avistar esse vulcão aqui. Uma pena que as nuvens estão tampando ele. Já é um visual bem diferente. Olha só. Parece que é bem alto esse vulcão, né? Porque ao lado dos outros aqui ele se destaca, né? São 10h21, faltam meia hora para o nosso destino, que é o vulcão Cerro Toco. Agora, vamos ver aqui, tirar umas fotos e depois continuar a nossa jornada. Chegou aqui. Chegamos na base do vulcão Cerro Toco. Olha só. Bastante neve, venta muito. O vulcão tá logo ali em cima, não dá pra ver direito porque tem um nevoeiro aqui bem radical. Agora a gente vai ver se a gente consegue sair aqui pra tirar uma foto, mas tá bem frio aqui fora. Olha só o vulcão Cerro Toco. Aqui faz bem frio, bastante frio aqui, viu? Bastante frio, uma ventania assim absurda. Bora. Aqui o ar é bem rarefeito. Meu pai já tá sentindo uma tonturazinha aqui, nós vamos descer pra respirar melhor, né? Então vamos descer ali. Tirando umas fotos aqui, cara, do vulcão. Mas tá sendo difícil demais ficar aqui fora, viu? Que isso? Que frio é esse? Olha só que paisagem bonita. Tá nevando aqui, a gente. Já vem uma chuva de neve. Encostando aqui. Agora eu vou entrar aqui. Já tá bom, né? Muito frio, muito frio. A gente tá na base do vulcão. Tá uma ventania absurda aqui. Segura aqui. Tá respirando bem? Bem gelado aqui. Segura aqui. Vou colocar meu pescoceiro aqui. Olha só. Aqui a gente tá na base do vulcão Cerro Toco. São 5 mil metros de altura. O ar é bem rarefeito aqui, a gente já sentiu uma leve tontura. É. E o vulcão tá ali no topo. Não para de ventar. Nossa, tá muito frio. Ventania assim, sinistra. Já foi difícil subir com 4x4 aqui. A gente sente que a caminhonete às vezes dá uma falhada. Mesmo no 4x4. E aqui é bem gelado. Vou fazer um check-in agora no spot. Tá bem frio aqui, viu? 5 mil metros de altura. 11h26. Música.
aqui pra tirar umas fotos do vulcão. Tem bastante neve aqui, ó. Que ventania, hein? Que neve. Aqui a altitude 5 mil metros. O ar é bem rarefeito aqui. E dá pra sentir também uma leve pontura. Meu pai tá sentindo falta de ar. Então ele resolveu ficar no carro ali pra dar uma melhorada. Aqui não é brincadeira, não. É bem... Essa coisa de altitude é bem... bem intensa mesmo. E a gente tem feito passeio consciente aqui, né? Toda hora a gente faz um check-in, o spot tem acompanhado ali de 10 em 10 minutos. Agora o sol já apareceu. Ele saiu de trás das nuvens ali, que tava tampando o vulcão. A gente consegue fazer umas imagens aqui. É bastante frio aqui fora, viu? Bastante frio mesmo, mesmo, mesmo. Muito frio. Nossa, muito frio. As mãos chegam a congelar aqui. As mãos chegam a congelar de tanto frio. O que você achou aí da experiência aí do vulcão? Quase me matou. O que você sentiu aí? Tô sem ar até agora. Tá o quê? Coração palpitando. Sem ar? Sem ar. E o frio? Demais. Tá louco. Se você tem ideia, o frio tava me carregando. É. E eu peso 89 quilos. Vamos descer agora. Vamos descer. Espetacular. Muito massa, muito massa, muito legal. Aqui já deu uma aliviada, já são 4.500 de altitude, já deu uma descida. Já demos uma descida. E aí, tô gostando aí da aventura? Fala aí onde que nós estamos aqui. Nós estamos agora perto do vulcão. Que vulcão que é esse? Caratimi Saracupi. Ah, isso é o Jacambu. Legal, hein? Muito aí, tá filmando o vulcão lá? Tô pegando ele aqui. Então tira a foto aí. Vou tirar. Agora as nuvens já saíram. Então a gente consegue ter uma imagem melhor do vulcão. Vai dar pra tirar umas fotos dele aqui. É uma paisagem bem diferente aqui das outras atrações que a gente já fez. Aqui também já estamos um pouco mais baixo, 3 mil metros, 3.200. Então já não é tão rarefeito assim lá. A gente já consegue administrar melhor. Agora a gente vai voltar. É, já, missão de hoje aí já cumprida, né? Vamos ver se a gente faz umas imagens aéreas do drone em algum lugar aí. Esteja ventando menos, fazendo menos frio. Né? Vamos lá. A gente vai filmar o drone
fazer umas imagens aéreas aqui dessa parte aqui. Tá um pouco nublado, né? Não dá pra ver muita coisa. Mas vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Fazer aquela que ele vai saindo de perto do carro. Trazer ele bem perto aqui, ó. E aí eu vou dar uma ré nele. Tá vendo? Conseguindo pegar ele ali? Olha lá o drone. Aí ele tá bem pertinho aqui, ó. O sensor dele até não deixa ele seguir, ó, viu? Aí agora, ó, ele vai indo. Só pra ter um movimento. 4 minutos. Eu vou voltar já. Aí agora eu vou trazer ele aqui. Agora filma aí como que se faz um pouso. Modo esporte, hein? Quer ver? Segura aí. Meu pai quase infarta, olha só. Ah, viu, né? Craque.